Fala galera, aqui é Luísa pra mais um vídeo aqui nesse canal. Solta essa vinheta. Galera, no vídeo de hoje, em vez de testar, não é testar, né? Porque eu joguei já esse jogo já faz anos já. Eu vou aqui, né, voltar às cinzas, né? Que não vou dar muito spoiler, né? Tá aí no título, pela capa, que é Talking Tom e Ben News. É um jogo aí do Talking Tom, do Outfit 7 e tal. Então vou voltar a jogar para ver se tá a mesma coisa de antes, mudou alguma coisa, se teve alguma atualização. Porque nos outros jogos do Outfit 7, principalmente o do Talking Tom, Talking Angela, Talking Tom 2, Talking Tom Angela 2, do Talking Ben, eu acho que também. Todos esses eles atualizaram, né? Tá diferente. Ah, mas como você sabe? Porque eu vi o da minha irmã joga ainda Talking Tom, Talking Angel, e eu vi que mudou, né? Atualizou. Agora eu quero ver se esse específico também atualizou. Se vocês quiserem que eu teste os outros para nova atualização, posso trazer. Vamos ver se esse vai ter atualização, né? Se mudou alguma coisa. Então, vocês já sabem o que tem que dar, né? O like, se inscrever e apertar o sininho para não perder nenhum vídeo. E bem 3.000 inscritos, né, gente? 3.000. Nossa, a gente já tá com 2.000 inscritos nesse canal. Achei que nunca ia chegar. E chegou. Então é isso. Então, bora lá. Tá. Esse trem trava pra burro. Gente, eu tive que tirar o microfone aqui do jogo, né? Porque senão, né? Porque eles escutam, né? Tipo, se você falar qualquer coisa, eles repetem, né? Vocês já estão cansados de saber, né? Pra quem já jogou isso aqui. Eu tive que ir lá na configuração pra não permitir o microfone, porque quando permite, o gravador daqui não deixa vocês escutarem a minha voz e nem eles falando. Na verdade, acho que é só eles falando, né? Vocês não vão conseguir. Então, enfim, bora lá testar. Mentira que vai ter que pagar. Gente, realmente mudou. Porque... Ah, agora foi. Eita, anúncio, gente. Todo mundo tá jogando nosso novo jogo. Venha conhecer. Sim, vamos ver. Eita. Calma. Deixa eu pausar aqui. Enfim, vamos ver se no bem dá. Ah, dá. Ah. Quando é o Tom, atacar ele não tem como, tem que pagar. Antes não era assim. E aí dá pra gravar. Gente. Agora deixa eu apertar no X. Vamos ver os jogos aqui deles, gente. Nem lembrava que tinha jogo. Ah, não. Esse aqui é do jogo do Outfit 7. Então... Sem graça, gente. A única coisa que mudou que não dá mais pra bater no bem. Tem que pagar pro Tom bater no bem. Ai. Não dá pra bater. Mexer nos papéis não dá. Gente, basicamente é isso. Achei que tinha mudado muita coisa aqui, mas não mudou nada. Qualquer coisa tem que pagar, né? Tá batendo bem, só. Mais diversão com Tom e bem, R$5,49. Tá foda. Gente, não me surpreendeu muito. Achei que, né, daria, assim, alguma mudança, né, para os outros jogos do Ultimate 7. Por exemplo, Talking Tom, Talking Angela, tanto o Talking Tom 1 e o 2, Talking Angela 1 e 2, atualizou bastante, gente. Aí agora, esses aí mais antigos aí do Outfit 7 que envolve o Tom, mudou nada. Meu Deus. Mas é isso, gente.
Comente aqui se você já jogou esse jogo. Quero saber, porque ele fez minha infância também, tá, gente? Quero saber. Então, que é isso? Brilhou não sei o que na minha cabeça. Enfim, é isso. Espero que tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!